Canal 1158 que se inicia e hoje vocês vão ver a campanha Férias Premiadas no Novo Shopping, as decorações da Galeria das Flores. A pedidos, vamos reprisar no sofá com Neuza Piquete a entrevista com o empresário Vitor Hugo Brandani e a campanha para a reforma da Catedral. Marquem sua agenda, dia 9 de abril. Às 12 horas, realizo no Stream Palace Hotel a 27ª Feijoada da Neuza. Para adquirir seu convite, que é uma camiseta, já podem ir me ligando. Eu não as tenho, mas posso reservar. Telefone 99991-8935. Aniversariantes da semana. Dia 2, Fernando Vasconcelos Martins. Dia 2, Ângela Tituto. Dia 3, Ricardo Tituto Neto. Dia 3, Paula Calude Salles. Dia 5, André Biagi. Dia 5, Sueli Armando. Dia 5, Sônia Biguete Benedini. Dia 6, minha amiga Silvia Maria Barbosa. Parabéns, amiga.